Fala, gente, beleza? Esse videozinho aqui é o primeiro dia de escola do Flock. Flock é um filhote de 3 meses. E o que a gente tá fazendo, o que o Thiago tá fazendo com ele, é iniciando o exercício do Place, tá? Então, ele tá usando a comida do dia, porque pra manter o Flock conectado a ele, para manter o foco do Flock, ele come bem, ele se prende bem na comida. Então, para filhotes é uma ótima opção, né? Então, a ideia é que ele comece a entender essa limitação de espaço na caminha. Por isso que vocês estão vendo aí o Thiago andando em torno dele, né? Então, depois de fazer várias repetições da caminha, dele para a caminha, da caminha para ele, ele começa a fazer essa movimentação em torno dele, para começar a marcar essa limitação de espaço mesmo, né? E se ele tentar sair, vai haver a correção verbal com um ou então um bonker, né? E aí, quando o Thiago chama, ele vem até ele paga com a comida. Quando ele entra no place, a gente dá um tempinho para ele entender a limitação do espaço, se movimenta ao redor dele e também eu posso pagar o fato dele estar ali. Agora, que vocês acabaram de ver, foi uma correção no momento da intenção, quando o Flock tentou sair. E aí o Thiago corrigiu. Corrigiu, mostrando para ele que o exercício requer essa limitação de espaço e é para ele estar ali, independente da movimentação. Isso é repetido várias vezes, podem ver que não é uma única vez, né? Toda uma movimentação que fica em torno dele. A partir do momento que o Thiago se movimenta e ele se mantém na posição, ele paga. Para quê? Para marcar exatamente isso que a gente quer, que ele deve permanecer ali, e é assim que ele recebe, então, uma recompensa. Então, ele se movimenta. Você pode ver que o Flock está bem conectado. E a ideia é que ele saia somente quando o Thiago chama. O Thiago chamou, veio até ele. Massa, paga. Chamou, marcou o place. Ele já entendeu a textura ali da caminha, que significa o place. Entrou no place, paga. Se movimenta ao redor dele. Floquinho se manteve ali no local, paga. E assim vamos. Se ele mais uma vez tentar sair, corrige. Esse é o início, tá? Do place para filhote, né? Lógico que já houve uma marcação da textura e agora é o início de começar a criar a limitação de espaço. Além disso, tem a questão dos outros cães no mesmo espaço, né? O que isso significa? Nada mais do que o Floquinho pode continuar trabalhando com o Thiago e o Santista e a Julie são meros coadjuvantes. Desde o primeiro momento que ele entrou aqui, ele não teve liberdade sem guia para interagir ou fazer qualquer coisa que não estivesse relacionado à nossa ligação com ele, à nossa direção para ele. Então, desde já, ele já começa a entender que estar aqui, estar diante de outros cães não significa, não representa nenhum tipo de interação dele, e sim está diretamente ligado ao que a gente pede dele, nós como referência do espaço, no caso o Thiago, né, e eu. E essa repetição aí, gente, vai acontecer muitas e muitas vezes, toda vez que ele iniciar o trabalho, né? Por enquanto é a fundação. Então, o que a gente fala do place não é simplesmente eu botar o cachorro ali e exigir que ele saiba o que ele tem que fazer ali. Eu preciso mostrar para ele que conforme eu me movimento, ele deve permanecer ali, que existe essa limitação de espaço. Esse é a primeira coisa de tudo. Claro que se o Thiago soltar a guia ali e virar de costas e ele tiver a oportunidade de sair, ele vai sair, porque não está ainda construído esse momento. É a construção para depois ele entender que ele deve relaxar ali e permanecer ali, né? Então, existe um caminho até a gente chegar no objetivo final do place, que é mais ou menos isso aqui que a Julie está fazendo, que é assim, beleza, vou ficar aqui até o momento que alguém me der um outro direcionamento, né? Então, muitas vezes as pessoas têm dificuldade, ah, o meu cachorro não fica no place. Sim, porque você precisa primeiro construir o que significa o place na vida dele, para depois você considerar que ele sabe o que ele deve fazer ali no momento que você deu o comando.
Então, é isso que vocês estão vendo, essa recompensa, é exatamente a recompensa pelo Flock permanecer ali, tá? Ela não precisa acontecer toda hora, mas ela pode entrar, né, a porção da alimentação do dia para Isso. reforçar isso, principalmente com o filhote. Só para complementar o vídeo, Fala, meu bem. se vocês repararem, todo o processo foi feito, ele entendeu o que significava o place e tal. Mas a importância da correção foi o que fez, de fato, fechar o ciclo do ensinamento para ele. Então, a partir do momento que ele tentou sair, que eu fiz o shh, eu botei essa limitação. Fica muito mais claro para o cachorro falar: beleza, eu sei como funciona, eu sou recompensado e eu sei a consequência que eu tenho perante se eu quiser sair do place em si, sabe? Eu acho que é onde as pessoas falham é justamente em corrigir os cães, né? Não adianta seu cachorro ficar saindo várias e várias e várias e várias vezes do place. Beleza, ele já entendeu o que significa o place. Ele só não entendeu ainda que ele não precisa sair, que ele não pode sair, na verdade, né? E pensando no, no, na, no, em qualquer ensinamento de vida, qualquer coisa, as correções vêm para afirmar esse ensinamento que a gente teve, entendeu? É errando que se aprende. Alguém corrige e a gente refaz e aprende. Então é mais ou menos a mesma coisa. Tipo, tá funcionando aqui por quê? Porque quando ele tentou sair, imediatamente eu corrigi. Tá? Porque se ele Exatamente. tivesse saído e colocado, não estaria tão claro para ele. E aí a gente ainda está trabalhando o tempo, então muito tempo assim ele acaba ficando angustiado. Para ele é muito mais fácil estar em movimento do que estar parado, entendeu? Sim. Mas isso é construído aos poucos. Cada cachorro tem uma forma de treinar, cada cachorro tem um processo. Ele é um filhote que já mostrou ser um pouco mais desafiador. Então são a característica deles, né? Dele, então. Então um outro filhote eu faria bem parecido o treino, mas com outras questões em si. Com ele, por uma questão de ser mais difícil ficar parado, eu faço um pouco mais de movimentos, mas já vou criando tempo no exercício. Por quê? Porque é o mais difícil para ele. É aí que a gente tem que trabalhar. É, eu acho que cada cachorro vai te mostrar o tempo, né? Então, por mais que a gente. Muita gente fala, nossa, mas quando a gente vê os vídeos é fácil, mas quando a Isso. gente vai fazer é difícil. Porque nos vídeos vocês veem como fazer, mas a gente precisa ter o feeling de entender o tempo de cada cachorro e como eu vou manter essa conexão e foco com cada cachorro, né? Então é isso que faz a diferença. O Thiago tocou num ponto extremamente importante, onde muita gente erra, né? Porque quando a gente fala, sim, para filhote é ótimo a gente usar comida para manter eles focados, para mostrar para eles o acerto, tudo isso é ótimo, mas a gente tem que ter muito cuidado. Porque se a gente também não mostrar onde ele está, é um conjunto de coisas, né? Então eu afirmo os acertos dele, que é ele estar ali, eu pago, que é ele vir até mim, eu pago. Mas eu também preciso mostrar para ele quando ele erra. E aí a gente forma um conjunto completo. Agora, se ele ficar errando e eu ficar apenas usando a comida para redirecionar ele para o place, então vamos supor que ele fique saindo e a gente fica usando só a comida para redirecionar, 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 e eu nunca mostro para ele qual é a limitação do espaço do exercício, fica muito difícil dele entender. Então é um conjunto de coisas onde entra a correção. Correção entendam como clareza de informação para o cachorro do que ele não deve fazer, né? E a recompensa quando ele me mostra que ele deve fazer, né? Usada de uma forma extremamente equilibrada e na hora certa. Então é um conjunto de coisas onde existe um equilíbrio, né? E existe a informação como a principal coisa, né? Eu não posso privar ele da informação de que ele está errando, né? Então não associe em correção como tipo, ah, vou dar uma paulada no cachorro. E sim, eu vou dar a informação para ele de que ele está errando. Eu acho que esse é o principal ponto. Certo? Então é isso, gente. A gente vai seguir aqui trabalhando com o Floquinho. Depois a gente mostra mais o processo, mas é interessante para vocês verem como a gente começa aí a trabalhar com o filhote nesse sentido. Certo? Se você gostou aí do vídeo, deixa um like pra gente. Se não se inscreveu no canal, se inscreve aí pra dar uma força e ajudar a disseminar esse conteúdo aí pra mais gente. Beleza? Valeu!